Então, então. Mas aí, É na hora que isso o menor então, mano. tiver aí, eu peço ele pra passar a visão pro Outra colega dele, pro hora nós Pedro. brota aí e resolve essa meta. Pode Fechou? crer, isso mesmo, pai. Voltou com a tua namorada já tu, mano? Ou tá solteira ainda? Tô solteiro ainda. Tá solteiro? Tô mesmo. Opa, na Não, tua esse. frente tem um cabelo parecido com o teu, ó. Tiver Tiver. interesse? Fico não, pai. Ah, não. Deu match esse pai, deu match esse pai. Ô, pra que Acho que deu, acho que deu. isso? Chegou Ela tá até hoje. doida pra ir pro Canadá. Cadê o latinho, chega? Pode ver sua frente aí, Aí, Tiff. Pode paizão. ir pra. Não, não. Dois Visão, passinhos à cria. frente. Não, visão, visão. É isso Me mesmo, parece pai. mal. Valeu então, NPC. Tamo junto. Qualquer bagulho dá um toque, pai. Na hora que o Visão? menor tiver aí, te dá um O nome toque, dele é demorou? NPC É mesmo? isso mesmo. Nós. O nome Tamo dele é junto. NPC? Valeu, valeu. Fé. Que Ô, oh, isso? criativo esse nome, tá, mano? Maneiro. Deus me livre, esse aí. Eu que Entendi, entendi. chamei de Qual é teu NPC, nome? mano. Cara lerdão. Mais Mas lerdo tem, que meu eu que ex. chamei. Eu chamei de NPC porque nós tá em 30. Ele sabe que nós tá armado. Então se ele der de louco ali brincar comigo, ele tá fudido. Porra! Eita porra! Chutou, caralho! Eu vou sempre te ajudar, sobrinha, mas cara, tá difícil. Nossa Caralho! senhora! Quebra mola, Matou! quebra mola, quebra mola! Porra do cu! Eita porra! Eita porra, o Goro tá puto. Tava... Não, tio, aquele ali, tu quer me ajudar ou quer me. Puxar pra cova. Porra! Ele tá Aquele ali! foda, né? Aquele não consegue nem falar. Deus me livre, povo desanimado. Não, gosto de gente animada. Gosto de pessoa animada, né? Pois é, gente pra cima, alto astral. Tipo Blue, assim, né? Porra, aí Quem vai me bateu a ajudar, bad. hein? E bad o quê, cara? Nem ficava com Eu ele, não pô. mala Só do nosso discutia. ação, acho. Que não ficava, gente. Não, a gente Quem era. mala que eu venho aqui, gente? O cara Era o que nosso vai comigo. jeitinho. Eita Branco, arma porra. do branco. Qual que tu tá? Tô puxando pra cidade, hein? Fé em Deus. Tá na paz de É. Deus. Não. Aquele ali era pior que o Luan. Pelo menos o Luan tem uma voz animada, né? É, né? Dá também. O Luan é foda, ele não tique não, né? O Luan. Eu acho que ele não consegue, não. Ele é muito timidozinho. Ah. Eu gado ele fica todo avermelhado assim, coradinho. Entendi. É, Mais um então. choque. Talvez ele não goste de mulher também, né, sobrinha? Será que ele é gay, tio? Ah, tem chance, né? E a gente tá no mês do orgulho, né? Será que ele vai. Se assumir, né? Pois é, ia ser legal, né? Ia ser legal, mas aí ia ser F pra tu, né? Tu não ia ter chance nunca mais com ele. Não, mas eu acho que com o Luan, eu que não quero ter nada com ele. Não, acho que é Não. ele que não quer, viu? Não, eu fora, eu, hein? Eu gosto de menino animado, que vai me macetar assim, tio, vai quebrar minha costela, vai pegar meu pescoço, quebrar igual galinha, vai me esbagaçar. Caraca, gosto que te ponha de cabeça para baixo no cone e Sim, passa a sim. faca no teu pescoço. É, desse jeitinho, assim, Tipo bem. galinha no aviário. É, bem agressivo. Caralho, entendi. Não, se quer relacionamento saudável, namora alface. Namoro o quê? Alface. Namoro alface, gostei, gostei. É, sim. Tu, como é, tu, tio? Tu é agressivo, tio? Eu? Depende, Não. sobrinha. Tipo assim, se eu tiver sóbrio, eu sou um amorzinho. Se eu tiver mais chapadão, é na atividade, entendeu? Tapa na cara de Eita! mão aberta pra não deixar hematoma. Soco na costela, cotovelada. Mas se eu tiver como sóbriozinho, eu sou porra. Meu Deus! É só chamego e É só dormir de chamego, é conchinha. exatamente. Tudo tem sua fase, entendeu? É os dois lados. Entendeu? Mas eu sou igualzinho na Aldecon, sobrinha. Quem? Na Aldecon, dia e noite. Tal, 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 tal. Para nunca. Tropa do não para nunca. Ai, Calica. Coitada da minha tia, né? Né? Faz tanto tempo que não dá uma, né, tio? Porra, ela sumiu. Desde que ela sumiu, eu não dou-lhe uma. Homem Tá bom. foda. Não, Tá mas foda. vai vencer, a favela vai Bate, vencer. bate, bate até a bad, sobrinha. Ai, desgraça. Tá de roupa ali. Vai lá.